Olá, irmãos e irmãs, é uma alegria estarmos juntos para rezarmos o primeiro dia da nossa novena em honra de Nossa Senhora de Lourdes, por todas as nossas intenções, necessidades, pedindo a graça da nossa conversão e também por todos aqueles que trazemos no coração, de modo especial os enfermos, aqueles que estão doentes no corpo, na alma, no espírito. Rezemos juntos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Amém. Rezemos juntos. Senhor meu Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por ser vós quem sois e porque vos amo sobre todas as coisas, a mim me pesa de todo o coração ter-vos ofendido e proponho firmemente nunca mais pecar, confessar-me, cumprir a penitência que me for imposta e apartar-me de todas as ocasiões de ofender-vos. Ofereço-vos minha vida, minhas obras e meus trabalhos em satisfação de todos os meus pecados e confio em vossa bondade e misericórdia infinita para que me perdoeis pelos méritos de vosso preciosíssimo sangue, paixão e morte e me dareis graça para emendar-me e para perseverar em vosso santo serviço até o fim de minha vida. Amém. Rezemos juntos a oração deste primeiro dia. Rainha Imaculada, que aparecendo pessoalmente tal qual nascestes, a Senhora na Gruta de Lourdes, honrastes com vosso benigno olhar e com a comunicação de vossos segredos a pobre e enferma Bernadette, tanto menos estimada dos homens pela falta de toda cultura, quanto mais aceita por vós pela pureza de sua inocência e o fervor de sua devoção. Obtende para nós a graça de que, pondo sempre nossa glória em fazer-nos gratos ao Senhor com uma vida inteiramente conforme a nossos deveres, nós sejamos, ao mesmo tempo, merecedores sempre de vossas especiais bênçãos. Amém. E rezando agora três Ave Marias e um Glória ao Pai, apresentemos a Nossa Senhora de Lourdes as nossas intenções. Rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E rezemos também com muita confiança em favor dos enfermos e dos doentes. Ó Deus, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, nós os pedimos em favor dos nossos irmãos e irmãs doentes. E nesta novena colocamos os nomes em oração. Então agora coloque diante do Senhor, com a intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, os nomes dos enfermos, dos doentes pelos quais você reza. Rezemos juntos. Senhor, que passaste pelo mundo derramando graças e bênçãos e curando os doentes, abençoai estes nossos irmãos e irmãs enfermos. Que eles não desanimem diante do mal que sofrem, mas que possam sempre, de coração aberto, em vossa presença e no vosso amor, sentirem-se fortalecidos. Senhor, que estes doentes não desanimem, que tenham sempre muita confiança em vós. Senhor Deus, olhai pelos cuidadores dos doentes, que tenham a graça da paciência, da delicadeza e da esperança. Que todos os enfermos sintam a tua presença, Senhor, confortando-os e protegendo-os.
revela sabedoria aos médicos. Senhor Deus, abençoai e santificai os enfermos, que tenham coragem de vencer os momentos de desesperança e de angústia. Senhor, estende tua mão poderosa como fizeste a tantos enfermos. Levanta-os em sua enfermidade. Restaura, Senhor, a saúde do corpo e a saúde da alma. Ó Virgem Puríssima Nossa Senhora de Lourdes, que vos dignastes aparecer num lugar solitário de uma gruta. Nossa Senhora de Lourdes, cujas palavras nos exortam a recitar o terço e uma vida de penitência e austeridade na fé. Ó Virgem de Lourdes, que lembrando que seu filho proclamou ser a fonte da água viva, fez brotar do chão uma água para curar e nos lavar de todas as enfermidades. Nós pedimos pelos nossos doentes, pelos nossos enfermos. Apresente de novo as pessoas pelas quais você reza. Ó Virgem de Lourdes, leva-nos até a gruta, ajuda-nos a beber desta água que brota do coração de teu Filho Jesus, e que nossa vida, nossa saúde do corpo e da alma sejam restabelecidas. Nossa Senhora de Lourdes, rogai pelos enfermos. Amém. Rezemos juntos. À vossa proteção recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis nossas súplicas nas nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Rogai por nós, ó Virgem de Lourdes, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Que o Senhor Deus Todo-Poderoso nos abençoe e nos guarde. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.